Ei, gente! Mais um vídeo no canal com ela que tá escondidinha ali. Ah, eu já fazia tudo. Ela deu uma fugida, mas o vídeo hoje, amiga, é contigo e não tem escapatória, entendeu? Porque hoje é o dia que a gente vai invadir este closet maravilhoso. Eu quero dar graças a Deus que veio o personal organizer aqui e arrumou tudo. Senão você acha que ia ser muita bronca. Senão eu ia levar um xingo agora dela e de vocês, porque vocês me cobram. Já temos uma equipe, entendeu? Pra isso. Mas, gente, não quero que vocês esqueçam que está rolando Mires todo dia. Quem inventou foi essa menina aqui, tá? Então se vocês estão... Ai, tá, com muito Tamires na minha vida, culpa é dela. Vocês vão querer mais. Vocês vão lá reclamar com ela, tá? Vocês vão querer mais, só isso que eu digo, vai ser o primeiro. Tá rolando vídeo todo dia neste canal, então já deixa o like, deixa muito like se vocês querem. Já se inscreve. Mais Yasmin aqui nesses 30 dias, entendeu? E já se inscreve no canal, já vai lá correr no canal da Yasmin também, tá? Que hoje, no dia que a gente tá gravando esse vídeo, a gente também gravou um vídeo super legal com dicas de organização de mala lá no canal dela. E já tá lá no canal. E já tá lá no canal, tá? Então já vai lá depois desse vídeo aqui. Deixa o like e bora pro vídeo invadir o closet de Yasmin Castilho. Meu Deus do céu. Ó, gente, pra vocês entenderem aqui o panorama geral do negócio, ela foi muito esperta dessa vez e colocou o quê? Portas no closet dela. Isso foi muito estratégico, entendeu? O quê? Aqui, ó. Aqui já temos um spoiler, entendeu? Do que aconteceria se não tivesse portas. Se não tivesse portas. Então, isso foi muito esperto da tua parte, amiga, pra manter sempre organizadinho, né? Porque eu posso bagunçar à vontade lá dentro. E aí, esse closet aqui é só teu, né? Só meu. Só teu. Na verdade, aqui nesse quarto tem nada do Lucas. Nada do Lucas. Talvez, assim, a cadeira que ele senta. A cadeira que ele senta pra cadeira, né? Às vezes. Então, assim, ó, vamos começar já mostrando que o lado de cá não é o nosso foco hoje de roupas, mas aqui é o cantinho dos cosméticos, de salon online, meu amor. Tá tudo aqui. Aí aqui, o que que tu guarda? Aqui em cima temos, gente, acessórios organizados. Quem é? Quem é essa mulher? Bem organizadinho, então, os acessórios. O que mais que temos aqui? Sumiu. Opa! Ninguém viu? Ninguém viu esse papel ali, esse lixinho? Aqui maquiagem. Temos makes. Na última... É a última, não? Tem mais uma aqui no meio? Puxa embaixo. Ah, essa abre embaixo. Coisicas. Coisicas. Eletrônicos. E coisicas também. E coisicas, tá. Aqui embaixo ela deixa, tipo, recebidos, né? Que a gente não olha. Aquela baguncinha de escritório que sempre tem. Aqui, coisinha de escritório. Coisa de escritório. E óculos. Aqui tu ama, né? Óculos que eu tenho que arrumar, né? Tem que dar uma arrumadinha. E máscara. Tá. Que a gente não precisa mais, graças a Deus. Graças a Deus. Me diz uma coisa, se tu fosse escolher teu óculos favorito hoje, tipo, tu mais usa, o que tu mais ama? É esse, né? Gente, meu Deus, ela só usa esse. Eu falei hoje, inclusive, não vai levar pra viagem, tá? Vai ter que escolher porque, outro. É assim, ó, é gatinho e o gatinho fica muito bom no meu rosto, eu amo. E é preto. É, vai com tudo, né? Com tudo, qualquer coisa. Então, tipo assim, eu não penso pra pegar ele. Eu só pego e eu sei que vai combinar, entendeu? Então tá. Hoje esse vídeo vai ser todo assim, a gente vai descobrir várias coisas. Tem um óculos de grau. Do canal. Que eu tenho que usar óculos de grau? Vocês sabiam? Olha que fofo que ela fica, que intelectual. Fica no teu vídeo, assim? Pode ser, bem intelectual, então, tá? Fica assim a partir de agora. Então aqui é isso, ó, espelhão. Espelhão, estamos com a ring aqui. E agora a gente vai pra parte que vocês gostam. Quer começar aqui? Vamos começar por aqui. É tua parte favorita? Sei. Não, acho que a tua parte favorita é essa aqui do meio. É a do meio, né? É a do meio, né? Então vai, abre aí pra gente mostrar. Que é super legal, é um esconderijozinho, tá vendo? Olha que bonitinho, tudo arrumadinho. Ah, parece até que foi ela que arrumou. Ah, aqui que legal. Aqui fica as minhas bolsas, que eu mais uso. Tá. Sapatos. Tem mais sapato que bolsa, né? Tenho mais sapato que bolsa. Tá, e você já parou pra contar quantas bolsas você tem? Vamos lá. Quantas bolsas você tem, Yasmin Castilho? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 que eu tô usando e tem algumas aqui dentro. Uma média de 15 bolsas é o que tu tem. 15 bolsas. Eu tenho mais. Eu tenho mais. Mas é isso aí, gente, ó. 15 bolsas de Yasmin. E agora eu quero saber o seguinte. Vamos começar já a movimentar esse vídeo, entendeu? A gente quer saber, dona Yasmin, qual é a sua bolsa mais cara? Ah, minha amiga. A mais cara. Ela não tá nem aqui, que eu vou ter que... Eu tô levando ela pra viagem, porque assim, ó, tem que usar pra valer a pena, entendeu? E ela fica guardadinha, ou seja, olha aqui, ó. Ó. Guardadinha. Esconderijo. Essa daqui, né? Uau. Conta pra gente. Você sabe dizer o precinho pra eu gente? Ganhei. Foi de presente? Esse aqui eu não sei, real. Tu não sabe de verdade? Esse aqui eu não sei de verdade. Porque eu ganhei do Lucas e eu nem fui procurar saber no site. Mas se você botar no site... É, tem uma coisa pra te dizer. É bem caro. Próximo, não vou dizer também, porque foi presente. É, bem caro, bem caro. Mas deixa pra lá, né? Foi presente. A gente gosta dela aqui de volta. Deixa. Bonitinha. Deixa aí, bem plena. Um beijinho pra ela e tchau. Tchau. Então vamos voltar pra cá. E agora eu quero saber, sua bolsa mais barata, você sabe? Uhum. É essa aqui, ó.
que eu comprei na Shein. Eu não lembro quanto que foi, mas deve ter sido tipo assim, ó, R$17. Sério? E ela é linda, ela parece super de festa. É só pra colocar o celular, tipo, ela é do formato do iPhone, ó. Muito. Aí você faz assim, tipo, a baladinha. Aham. Botou o celular, o documento. Então, linda, linda, o que você levaria nessa bolsa da Bianca Andrade? Aqui eu levaria um gross, o iPhone e ia pro pagode, uma bonita sandália. R$17. Aí, ó, foi tipo isso. Olha que linda. Ela é linda. Ela parece uma bolsa, tipo, super cara, tá? Olha aqui. Parece o brilho dela. O brilho dela é bem bonito. Aham, aquela Prada que tá na moda, né? Eu quero aquela, né? 17. Porque eu posso essa daqui, tá bom? Expectativa e realidade. Tá, perfeito. Tá bem organizado, tá bem bonito. Gostei de ver. Gostou, né? Tá, agora vamos pros sapatos. Tá. Qual sapato, é? Então, a gente puxa. Eu tenho que dar uma... Tu tem que vir aqui de novo. Tem, né? Tô precisando já dar mais uma volta aqui. Eu quero saber o seguinte. Qual é o sapato que você, tipo, mais usa? Você abriu, ah, precisa sair, vai esse aqui. Ou então, meu, um look combina com qualquer coisa esse sapato. Amiga, tênis. Tá, qual deles? Então sempre pego tênis. O que eu mais amo, que eu inclusive tenho que passar um paninho, esse, né? Aí, inclusive, é o de uma outra perguntinha que eu ia te fazer. Qual é seu sapato mais caro, Yasmin Castilho? Esse aqui, tá. Vamos cuidar melhor dele, né? Porque ele custou um rim. Agora esse você sabe o valor e você vai dizer pra nós. Esse eu comprei, né? Foi a primeira coisa de marca que comprei pra mim. E quanto custou? Sim. Quanto, Yasmin? Sim. Quanto, Yasmin? Esse hoje é, tipo, o item do seu guarda-roupa mais caro que você já comprou? De tudo, assim? De tudo. É o item mais caro. É o item mais caro e mais sujo, no caso. E, por favor. Porque eu uso pra ele caramba. Deveria estar, assim, com um paninho em volta nesse momento, deveria. Né? Ah, eu tenho que pelo valor agregado. Verdade. Tá, e tem, por acaso, algum aí que é, tipo, o mais barato? Que tu lembra? Não lembro. Ai, o mais barato é esse aqui, ó. Eu acho. É, eu acho que é um dos mais baratos mesmo. Que eu usei, inclusive, no meu casamento. E ele é muito fofo. Foi meu sapato de noiva. E ele é muito... Ele é bem baixinho, ele é fofo, confortável, eu né? Eu acho que é esse aqui, tá? Eu acho. Chuto que é ele. Mas se bem, tipo assim, que tu pagou, né? Que tem isso, né? Porque se você for comparar, tipo, Mississippi é barato, né? É. Tudo isso é barato, mas... E é lindinho, né? É, bem lindo. Tá, fechou. Então vamos para tem uma... pisa fofo, né? Se eu vou te perguntar qual é o sapato mais confortável... Pisa fofo. Sem dúvidas. Sem dúvidas. Perfeito. Então tá, agora vamos para a próxima parte do seu guarda-roupas. Aqui a gente só tem o quê? Vestidos, coisas longas que vão até o chão. Tá. Temos uma caixinha da Gucci, porque é assim, né, gente? O Bob, quando ele compra um negocinho, ele guarda tudo. Que eu sou dessas também, né? A gente quer pra isso, né? Minha vontade era o quê? Enquadrar. Tá muito engraçada de óculos. Porque a gente nunca te vê de óculos, né? Que diferente. Fica com cara de séria? De séria, porque eu sou, amiga. Hoje eu tô séria nesse teu vídeo aqui. Eu quero mostrar uma coisa de verdade. Não, é uma coisa bem profissional, né? Bem profissional. Tá, então vamos lá. Aqui nessa parte, eu sei que tu tem, tipo, uns vestidos, umas coisas que você quase não usa, inclusive. É. E eu quero saber, tipo assim, uma peça que tem aí, que ela é importante pra você e que você não desapega por isso, assim. Ah, na hora, né? Que eu posso te falar aqui, ó. E nem foi combinado, ó. Ah. É meu vestido de formatura. Ah, do terceiro. Ai, amiga. Que especial. Eu amo, tá? Eu amo demais, olha aqui. Ele foi cropped. Nossa, que lindo. Meu vestido de formatura terceirão foi cropped. Tava tudo escrito. Cropped é destino. E saia longa. Eu amo. Sabe se uma já coisa faz que... quantos anos que tu se formou? Sete, né? Tô com caraca. Sete. Caraca. Sete. E eu amo. E assim, eu acho que ele nunca sai de moda porque eu super usaria ele hoje ainda. Perfeito, perfeito. Super ai, que especial, né? Muito, muito. Meu, ele é muito especial. A gente não combinou essa pergunta mesmo. Ele é muito especial. Muito, ela... muito, muito, muito. Calhou aqui direitinho. Eu amo. Perfeito. Tá, e aqui nessa parte tem alguma peça que tu ganhou? Tu não usou ainda e que, tipo, tu tá esperando aquele evento, assim, sabe? Tipo, tem sempre uma peça que a gente, ai... Amiga, tem eu... Tem algo que eu usei, eu comprei, eu usei. Eu tô esperando esse aqui, quer ver, ó? Eu ganhei da Joana e eu tô esperando muito pra usar. Que ele lindo! Ele é um vestido muito lindo. Eu levei pra minha lua de mel, mas tava frio, eu não consegui usar. Mas que lindo! Aqui. Nossa, todo handmade. Ele é muito lindo. Maravilhoso. Maravilhoso. Onde que eu posso usar? Nossa, lindo. Um dia de sol, um domingo de sol, amiga. Bota ele bem lindo, assim. Tô pra ir, tipo, naqueles restaurantes. Restaurante chique que você vai almoçar com seu boy. Lindíssimo. Ah, imagine pra Floripa. Devia ter ido com ele. Né? Um dia lindo assim. Maravilhoso. Então tá, bora agora pra parte favorita dela, gente. Gente, minha parte favorita por quê? Vocês vão entender. Cropped. Aqui é são todos gente, meus cropped. Gente, vocês têm noção? Vocês têm noção? Todos meus cropped estão aqui. E eu amo eles. Eu só não vou contar, pedir pra ela perguntar pra ela quantos ela tem, porque assim, eu não sei. Tenho nem paciência pra esperar que ela conta tudo isso. Mas é, gente, é força de cropped. É. Ó, se vocês pedirem cropped azul, tem. Se vocês quiserem amarelo, tem. Olha, rosa. Tá
Não, esse aqui é amarelo. Esse é laranja. É amarelo. Laranja. É amarelo. Amarelo é isso aqui, tá? Não, aqui ele, é um, ele é um tonzinho de não, amarelo. Não, por isso laranja. Aqui é amarelo, laranja, laranja, tá, laranja, tá. Laranja. Tá, não, vou concordar contigo. É. Que eu puxei ali, achei que ele tava meio amarelo. Esse aqui é mais amarelo, ó. Tipo esse mostarda, é mais amarelo, né? Mostarda. Mas é que aqui na. Eu tô, olha só, se tu olha na câmera, parece muito laranja. Mas é. Real, foi mal, gente. É coral, tá? Pronto. Tô tá bom? Louca, sim. Ainda. Ainda não. Mas tem verde, tem todas as cores que vocês quiserem. E agora, bora lá. Eu quero saber qual é, tipo assim, teu cropped preferidinho. Ai, meu. Não dá. Não, vamos lá. Se tu abre aí, pode. Ai, tá aqui em casa, botar uma roupinha pra ele no mercado. Ele não tá nem aqui, porque ele tá lavando. Tanto de tanto que. É um branquinho. De alcinha. Deixa eu ver. Tá, é um então. Assim, de alcinha, porque ele é branco, combina com tudo. Com tudo, tu tá sempre usando. Mas, cara, não tem como escolher. Tem algum que tu não usou ainda também, que tu pensa assim, meu, eu quero usar ele num momento e ainda, tipo, ai, o momento não chegou, mas que ele é muito perfeito, muito deus, tu tá guardando. Não, eu já usei tudo, cropped. Tu já usou todos? Cropped, já usei todos. Todos que estão aí? Todos. Esse aqui já usei pra gravar vídeo. Cara, amiga, já usei todos, real. Que o que eu mais consigo usar é cropped, amiga. Tá, então escolhe aí o mais lindo, assim, que tu olha pra ele e tu pensa ai, assim, ai, não, ele eu é... Eu acho que agora o do momento tá sendo esse daqui. Ai, ele é maravilhoso. Verde, eu né? Eu amo. Eu amo esse cropped, eu amo, amo. Maravilhoso, ele tem bota manguinhas. Bota com short, bota com uma calça branca. Ele fica chique. Realmente, é uma peça chiquérrima, né? Tipo, eu ele tem o seu estilo, ele né? Tem. Ele tem um estilo próprio. Tá feito com a mão. Ela quer mostrar que ela fez Fisk. Desculpa, não foi Fisk, gente. Foi o Wizard. Foi o Wizard. Tá, fechou. Temos então os croppeds aqui, só pra galera saber, tipo, roupa íntima, né? É. E o que mais aqui pra baixo? Aqui tem os croppedzinhos. Ai, de... gente. De t-shirt, sabe? E algumas t-shirts. Tá super organizado, tô orgulhosa. Tá muito. Tô muito orgulhosa. Meia. É porque ela nunca usa, com certeza. Aqui, pijaminhas. Pijaminhas. Aqui tá só assim porque chegaram novos, né? Tá. E aqui, biquínis. Ó, que arrumadinho. Tá, tá. Nossa, tô orgulhosa. E olha a força de biquíni que a mulher tem. Eu quero saber qual o pijama. O pijama que não para na gaveta. Sabe aquele pijama que, tipo assim, ele amiga, lavou, tu pega posso de falar uma coisa? Eu sou aquela pessoa que eu troco de pijama todo dia. Sério? Todo dia eu gosto de dormir com um pijama diferente. Então eu realmente eu uso todos os meus pijamas. Mas sempre tem um que a gente, tipo assim, ama o tecidinho, acha ele lindo, é gostosinho. Esse aqui eu acho. E tudo, tipo, num. Ele não para na gaveta. Se ele tá aí, tu pega. Esse aqui. Pode dizer que é esse aqui. Mais baby dollzinho. Baby dollzinho. Inclusive, ganhei mais um aqui, ó. Ai, que, ó, que bom, gente. Eu amo. Mandem mais que ela tá usando. E é super confortável. Aquele tecido geladinho, molinho, sabe? Aham. Tá. É aquele ali. Tá, fechou. Posso vamos abrir então aqui pra última parte. E o que temos aí? Calça e saia longa e conjuntinhos. Que você usa bastante eu também, amo, né? Eu amo. Sabe o que eu mais gosto de usar conjuntinho assim, que eu não preciso pensar? Eu venho aqui e pego conjunto. E o look tá pronto, tá lindo, estiloso. O look tá pronto, entendeu? Quando eu tô sem saco, é onde eu venho. Perfeito. Tirei. Tá, então já pega aí, tipo, o conjuntinho. Cara, tô sem saco, vou sair pra almoçar, preciso de uma roupa bonitinha, nananana. Qual é? Pega. Amiga, qualquer um desses aqui, juro, tá? Mas geralmente eu pego, tipo... Esses de poazinha, muito tua cara, saia, né? Saia e croppedzinho de amarrar aqui, sabe? Aham. E esse? Eu tenho esse, eu tenho igual, só que branco. É igual, é exatamente igual, só muda o coisa. De tanto que tu ama. E esse aqui também é igual, só que é vermelhinho. É realmente o teu modelo, né? Meu modelinho. Eu amo, eu me sinto muito bem usando. Maravilhoso. Esse de look. E uma pegada que tu tá usando bastante agora é calça, né? Eu ultimamente amo wide leg, né? Aham, e aí tu me apresentou wide leg e eu tenho amado. Porque combina com cropped. É, e fica lindo, fica estiloso. E aí mostra pra gente aí, tipo, uma calça. Eu ganhei essa calça aqui, eu tô morrendo de vontade de usar. Meu, pelo amor de Deus, perfeita, perfeita. Isso aqui precisa do evento. É. Mas aí mostra pra gente, tipo assim, ó, o teu jeans pra bater. Tipo, ai, um jeansinho ali que tu vai pegar. Todo mundo tem um jeansinho. É sempre esse aqui, ó. Era sempre essa daqui, ó. É? Essa aqui. Maravilhosa. Só que agora eu estou com a minha mais nova favorita, que é essa daqui, ó. Que, aquela ali eu tive usar muito. Inclusive, aquela ali eu usei demais. Mas agora que eu mais estou usando, em vez de pegar aquela ali, é essa aqui. Ai, ela é linda, né? Ela tem uma pegada estilosa com essas lavagens de jeans aqui. Ela é muito maravilhosa. Muito, muito, muito. E um fato sobre a Yasmin, ela não precisa fazer barra em nenhuma calça. Eu nunca vi isso. A perna é grande. A perna é grande, fica perfeito, cara. Olha ali, as calças pra ela ficam perfeitas. Sério. Só não foi no meu pé, amor. Isso é muito. Só não foi no meu pé, tá bom? O meu hoje também não tá podendo. Roupas de academia. Uma coisa que essa criatura tem de monte. Mais, gente. Amo. Quanto mais me der, mais eu não vou me desfazer porque eu amo, sabe? Ai, só. Aqui Deus fica na calça. Tá. E alguns tops com bojinho. Tá. E aqui embaixo fica shorts e top. Muitos, né? Muito. Tá, e aí qual é o teu conjuntinho favorito? Tipo assim, meu. Amiga. Vou ali fazer um treino. Não, tem que ser, tem que praticar eu isso. Amo. Amigo, amo.
todos. Cara, mas o que eu mais gosto de colocar, tipo, é topzinho assim, ó. Confortável, vou ali malhar. Topzinho assim eu tenho de várias coisas. Tem esse rosa, tem outro tom de rosa. Eu tenho azul, eu tenho vermelho, eu tenho laranja, eu tenho branco, eu tenho preto. Todos iguais, entendeu? Entendi. E então é o que eu mais gosto mesmo. A parte de baixo. Aí a parte de baixo, botando esses tops aqui, eu posso escolher qualquer uma, entendeu? Aham. Que eu fico tipo, ah, foi. Eu gosto muito de usar esse shortinho aqui. Ele é lindo. Ai, eu consigo usar com cores. Esse tom de rosa, com laranja, consigo usar com branco. Perfeito. Eu amo. Agora aquela pecinha que, tipo assim, tem que desapegar, mas tu não consegue. Tem que desapegar. Que já não deu pra ela, mas tu fala, ah, é tão gostosinho, tão bom de usar. Nenhuma. Sim. Nenhuma. Tipo essa aqui? Não? Não, também. Não, então, tipo, tu usa muito, tu já usou muito, já podia ter desapegado, pode mas, ser, meu... seja essa sainha aqui, ó. Pode ser, tá? Não é certeza. Mas pode ser que seja essa sainha aqui que eu já usei pra caramba. Pra caramba, hoje ela poderia ir embora, assim. É, não, assim... Mas ela perfeito. Não poderia, mas assim... Cumpriu a missão. Ela, é. Tá, e o que mais tem nas gavetas de baixo aí? Aí aqui a gente tem shorts. Shorts jeans e shorts molinho. Tá. E aqui embaixo fica conjuntinhos de shorts, sabe? Uhum. Aqui conjuntinho de saia e shorts. Sainha mais pra sair à noite. Uhum. E aqui fica um monte de blusa caneladinha, blusa de manga comprida, assim, que eu tenho de várias coisas. Olha que orgulho dessa organização, cara. Maravilhosa! Sou outra mulher, eu casei. Eu sou outra mulher. Ah, outra e aqui mulher. Aqui tem mais um cropped. Aqui tem calça, lá as atrás coisas, tem... os negócios. Mas aí, o que a gente finge que não tá, né? Ai, tava finge. Tão bom, não tinha visto. Ah, fechou! Cadê? É isso, seu guarda-roupa maravilhoso, seu closet. Cadê? Arrasou. Aí, por que, que ela fez espelho? Tá vendo? É sobre isso, gente, é por isso que ela fez espelho. E aí, gente, o que vocês acharam do closet dela? Arrasou ou não arrasou? Deixem muito, muito like aqui. Não esqueçam que tá rolando Mires todo dia. Vai ter muito vídeo ainda contigo, meu né? Meu Deus, vai ter vários, gente. Mas não perdem pra esperar. Já gravamos muita coisa massa. Só se vocês deixarem um like, tá? Nem gravamos, vamos gravar ainda. A gente vai gravar ainda. Mas deixem um like, tá? Por favor, 500 likes pra sair mais vídeo aqui com a Yasmin, combinado? Super beijo. Beijo, vai seguir a gente lá no Instagram. E até o próximo vídeo, quer dizer, até amanhã. Tchau!